A base de toda a conquista é o professor, a fonte de sabedoria, um bom professor. Em cada descoberta, cada invenção, todo bom começo tem um bom professor. No trilho de uma ferrovia, um bom professor. No bisturi da cirurgia, um bom professor. No tijolo da olaria, no arranque do motor, tudo que se cria tem um bom professor. Cada nova ideia tem um professor. O que se aprende, o que se ensina, professor. Uma lição de vida, uma lição de amor. Na nota de uma partitura, do projeto de arquitetura. Em toda teoria, tudo que se inicia, todo bom começo tem um bom professor. De 10 milhões de discos vendidos ao redor do mundo. Aplaudido em mais de 30 países. Este violonista e regente vai arrancar também os seus aplausos. Box André Rieu. O registro de performances primorosas do regente holandês André Rieu. Box André Rieu, o embaixador das valsas e seu espetáculo completo em 2 CDs e 2 DVDs. André Rieu, um show de música. Vocês completam 18 anos este ano? Sim, senhor. E sabem como fazer para se alistar? Não, senhor. Vocês têm que ir até a junta de serviço militar de seu município com uma foto 3x4 e certidão de nascimento. Sim, senhor. Vocês podem ingressar na Marinha, Exército ou Aeronáutica. Entenderam? Aliste-se para o serviço militar e faça parte da defesa do seu país. Governo Federal. Agora você tem mais uma chance para entrar na casa mais vigiada do Brasil, Seleção Nacional. Entre no site, faça a sua inscrição e escolha a sua cidade. Você não pode perder a chance de ficar cara a cara com a galera do BBB.